Oi, Mazili, tudo bem? Fala, Erika, tudo certo? Está diretamente da NASA? É, pois é, dos estúdios de gravação. Eu acabei de entrar no escritório porque a internet do SESC estava devagar. Tá tudo certo, né? Você está acostumado a transmitir no Google, então não tem problema, tá Deixa eu me tudo dar um ok. ok se tiver alguma Oi, necessidade. Serginho, tudo bom? Tudo Tudo bom? bem? Onde você anda, Susana? Ah, tô aqui do lado da Érica. É isso, pessoal. O som tá bom, né? A gente já começa daqui a pouquinho, em 3 minutos. Você me dá um toque, tá bom? Érica, depois eu mando aula para algum lugar ou não precisa? Oi? A aula fica em algum lugar? Deu? Sem microfone. Vamos lá agora, né? Pode? Oi, pessoal, tudo bom? Sejam bem-vindos à nossa reunião do Dr. Nestor de Barros, agora no formato do YouTube. Essas reuniões ficam gravadas, por isso não se esqueçam de fazer a inscrição no canal, deem o like, cliquem no sininho para as notificações. E aqueles que tenham interesse em receber o certificado, não se esqueçam de preencher o formulário depois da aula, que está na inscrição, na descrição dessa live, e é válido apenas depois da aula até as 11 da sexta-feira após a palestra. E se tiver algum problema, que pode ter, podem escrever no e-mail que está também na descrição do canal.
E agora, um aviso, reservem o dia 11 de setembro e façam a sua inscrição para o curso BIHAT, Ressonância das Mamas, que é o único curso com hands-on disponível. Você vai ter acesso a 8 horas de aulas teóricas gravadas que ficarão disponíveis antes e depois do curso e com direito a 9 horas de discussões hands-on nesse dia 11. Então, façam logo sua reserva com desconto. E hoje, com vocês, tcharam, vamos ter a presença ilustre do Dr. Sérgio Mazzilli Occhu, que é PhD, médico assistente do grupo de mastologia ICESP, HCF, USP, médico assistente do setor de alto risco, também do ICESP, do complexo HCF, USP, nosso amigo pessoal, e ele vai falar hoje conosco sobre a prevenção do câncer de mama, aspectos atuais e novas perspectivas. Então, com vocês, Dr. Sérgio Mazzilli. Olá, Érica, obrigado pelas palavras, além de uma ótima radiologista, maravilhosa, aliás, uma blogueira em potencial, hein? Parabéns aí pela... Fala sério. Uma amizade de tantos anos, não só com ela, mas com todo o INRAD, um contato tão importante. Mas obrigado por estar aqui, eu vou compartilhar minha apresentação e já começamos. É, só me dá um ok se tiver tudo certo, tá bom? Tudo certo aí, Érica? Tá tudo certo. Perfeito. Então, gostaria de agradecer do convite do INRAD, em especial aí a doutora Érica Endo, pelas palavras. É, a relação nossa com o INRAD, do grupo de MAMI, pessoal, sempre foi muito boa. Uma homenagem que vocês fizeram ao professor Nestor de Barros, foi uma pessoa que eu tive o prazer de conhecer. Durante um tempo, eu fiquei dentro do INRAD, é uma parceria que existe entre a MASCO e o INRAD, e foi um prazer poder conviver com ele, sempre uma pessoa que tinha uns comentários muito pontuais, muito objetivos, e sempre acrescentava muito. Então, acho que é um prazer de todos nós, aqueles que convivemos com ele lá no passado. E ele criou esses grandes radiologistas que estão aí espalhados por São Paulo e pelo Brasil como um todo. Então, obrigado novamente pelo convite. Converso com vocês a respeito de prevenção do câncer de mama, alguns aspectos atuais, porque o tema realmente ele é muito extenso. Então, vou abordar, eu acho que mais como uma atualização do que está acontecendo. E se ficar alguma dúvida prática, depois eu posso também, tanto aqui quanto através do e-mail, vocês podem tirar essas dúvidas, tá bom? Não tem nenhum conflito de interesse. Quando eu mostro esse número, então, 2.261.419 casos previstos para 2020, nós percebemos que a prevenção do câncer de mama, ela não é efetiva. Então, não temos medidas boas somente por esse número. A gente tem uma incidência muito grande do câncer de mama. Infelizmente, nós não conseguimos ainda fazer a prevenção de forma muito boa, prática e efetiva. O processo de carcinogênese, ele já é bem estudado. Vamos lembrar, então, que a célula normal, se eu conseguisse fazer uma prevenção quando essa célula começa a ter uma mutação do seu RNA, seria a prevenção perfeita. Então, eu deixaria de ter evolução da carcinogênese para formas in situ, infelizmente, formas invasivas e metastáticas. E o que acontece na nossa realidade? Apesar de todo o avanço da radiologia, todo o nosso conhecimento, nós descobrimos o câncer de mama geralmente nessa fase metastática, quando ela já é sintomática, e também na fase invasiva, quando o tumor ele já tem uma progressão descontrolada localmente. Então, essa minha prevenção ideal seria eu corrigir esse dano, essa mutação do DNA, no momento que eu não tenho manifestação clínica ou radiológica ainda. Então, a definição de prevenção seria essas estratégias que vão desde comportamentais ou mesmo medicamentosas com o objetivo de a gente agir no processo de carcinogênese. Às vezes eu falo em prevenção só no processo de iniciação, mas eu posso também prevenir que uma doença faça a progressão de uma doença metastática, por exemplo.
E eu, quando estou diante de lesões pré-malignas, por exemplo, uma hiperplasia atípica, eu impedindo que ela se transforme em uma lesão invasiva, eu estou fazendo um tipo de prevenção. Novamente, o processo de carcinogênese. No processo de iniciação, quando essa célula, por causa de estímulos externos, esses fatores epigenéticos, levando a essa célula, constantemente esse estímulo leva essa célula a ter uma mutação, vamos ter muitas vezes um DNA que ele não foi reparado, e se esse estímulo ele continua, essa célula já pula uma etapa dita de promoção, quando já se formam os clones de célula neoplásica e podemos ter os clones de célula maligna no meio delas. E novamente, felizmente, detectamos na maior parte das vezes o tumor de mama na fase de progressão. Nessa fase, já é um crescimento completamente descontrolado das células neoplásicas. Falando sobre incidência e mortalidade, já é sabido que países mais desenvolvidos apresentam uma incidência maior quando comparado com países menos desenvolvidos, tá? Então, basicamente, lógico, a grande melhora dos métodos de rastreamento, os avanços nos aparelhos, no conhecimento que todos vocês têm tido, os radiologistas, a gente tem detectado cada vez mais cedo. O que vem acontecendo? O meu tratamento sistêmico tem sido mais eficaz. Então, eu detecto mais cedo, minha incidência é maior, porém, minha mortalidade ela vem caindo. Isso nos países mais desenvolvidos. Nos países com uma menor fonte financeira, a gente percebe que a incidência ela é mais baixa, o rastreamento ele não é tão bom. Eu descubro a doença numa fase mais avançada, com consequente maior mortalidade. Nós temos uma situação bastante interessante em países, incluindo a América do Sul, o Brasil, por exemplo, esses tumores mais graves, uma forma pré-rastreamento. Então, aparecimento de tumores de evolução extremamente rápida, tumores muito agressivos, em pacientes que não estão numa fase de rastreamento. Então, nós temos esse comportamento atípico em relação ao mundo. Quando olhamos esse gráfico de mortalidade, vamos perceber que nessa década entre 80 e 90, quando começam aqueles estudos a respeito do efeito da reposição hormonal na origem do câncer de mama, a gente percebe que começa a haver uma queda importante na mortalidade do câncer de mama. Essa queda foi devida à publicação desses estudos, a indústria farmacêutica começou a investir menos em reposição hormonal e os ginecologistas começaram também a prescrever menos. Ocorreu um delay de aproximadamente 5 anos entre a publicação e a queda da mortalidade, porém, progressivamente, a mortalidade vem caindo. Não é só por causa disso, porque voltamos a fazer reposição hormonal em baixa dose, mas o que acontece também é implementação dos tratamentos sistêmicos, nos casos HER2, dos duplo bloqueios, que reduziram bastante a mortalidade, então, do câncer de mama. Apesar dessa redução, devemos prestar atenção em algumas situações específicas. Então, entendendo os subtipos moleculares do câncer de mama, os subtipos luminal A e luminal B, por exemplo, a gente percebe que nesses subtipos luminais, nos países envolvidos, vem ocorrendo um aumento na incidência, então, dos tumores receptores positivos. Enquanto nos outros grupos, tanto grupos HER2 ou receptores negativos, tem ocorrido uma redução nessa incidência, tá bom? Então, constantemente tem havido um aumento dos tumores ditos receptores hormonais positivos, aqui representados tanto os menos proliferativos quanto os mais proliferativos. Quando falamos sobre prevenção medicamentosa, a gente pode classificar essa prevenção, sendo ela primária, quando eu dou um medicamento, uma população que ela é saudável ainda, ela não tem manifestação da doença. Secundária, quando eu estou diante, por exemplo, de uma lesão pré-maligna, uma hiperplasia atípica, eu vou dar uma hormônio, fazer uma hormônio prevenção. Ou terciária, quando já tem, a paciente ela já tem a doença, porém, o meu medicamento ele vai evitar a progressão da doença. Novamente, fazendo essa correlação entre patologia, entre as fases da carcinogênese e possíveis fatores epigenéticos, vamos perceber que na linha verde seria o momento ideal de eu conseguir fazer essa prevenção. Então, quando eu dou algum medicamento ou um tratamento ou algum tipo de medida preventiva, uma população que não teve a doença. Então, eu vou, por exemplo, evitar uma exposição a um poluente, evitar a exposição hormonal.
sendo através de medidas como atividade física, redução de peso, redução da ingesta alcoólica. E naquela fase que já não é tão ideal, quando eu vou fazer uma prevenção secundária ou terciária, ou seja, a doença ela já existe, eu vou tentar barrar um pouco a progressão dessa doença. Existe o conceito então, de fatores genéticos e não genéticos envolvidos. É fácil você dividir assim um tema, mas na prática esses fatores podem estar completamente envolvidos. Mas Broca, por exemplo, já em 1866, em se tratar dele, ele começa a descrever o que ele acha que seria a transmissão genética. Então, uma pessoa que se agrega a condições desconhecidas, que a expõe a um risco de ter câncer, pode transmitir a sua posteridade desse grupo de condições. Então, desde muito tempo atrás, começamos já a pensar um pouco sobre esse risco de transmissão genética do tumor. Quando falamos sobre genes, nós entendemos que a maior parte desses genes que a gente tem identificados, temos BRCA1 e BRCA2 e outros genes menor, mas boa parte ainda é desconhecida. A gente não sabe exatamente qual mutação está acontecendo. Mas as mais comuns de serem identificadas continuam sendo BRCA1 e BRCA2. Quando falamos um pouco sobre a frequência de alelos, a penetrância das lesões, então vamos prestar atenção aqui. Genes que apresentam uma baixa penetrância são genes mais comuns, geralmente levando a um risco menor, um risco relativo menor de envolver a doença. São esse grupo aqui, então eles têm baixa penetrância, são mais comuns na população. Aqueles com uma penetrância maior, eles são mais raros, igual os BRCA1, porém, seu risco relativo de doença é bem maior. Então, para vocês entenderem um pouco essa correlação da penetrância. Alguns conceitos, eles têm sido aplicados. O genoma, a gente entende como todos os genes que nós temos aí de conhecimento no nosso organismo. Porém, o meio ambiente, chamados fatores ambientais, eles podem ser fatores epigenéticos, eles podem alterar, eles causarem cicatrizes nesse nosso DNA, e isso, lógico, levar a alterações de fenótipo daquela célula. Então, isso que se estuda muito hoje em dia, a influência desses fatores epigenéticos na transformação naquele paciente, não é nem uma transmissão na genética, aquela alteração genética do paciente diante de nós. O polimorfismo genético é um conceito bastante importante, em que pessoas, elas podem ter as suas variações no seu gene. Porém, isoladamente, essas variações, elas não têm uma representação patológica. Porém, através de estímulos externos, então, os fatores novamente epigenéticos ou a combinação dessas variações pode determinar doenças específicas, inclusive o câncer de mama. Os riscos scores ditos poligênicos, já aviso, eles não são realizados ainda na prática, mas... em pouco tempo a gente vai ter implementação grande desses tipos de score. Eles tentam classificar a população, a maioria das populações, com uma curva de Gauss, está nessa posição central, ou seja, um risco para desenvolvimento das doenças mais ou menos igual entre elas, não tem um risco maior nem um risco menor. Porém, eu vou ter aquela ponta da curva que eu vou ter a pessoa com pouco risco, um risco muito baixo, de desenvolver determinada patologia. Ou eu posso ter a paciente encaixada no risco alto de desenvolver uma patologia. Então, imagine que eu difunda esses scores de risco e, por acaso, eu faço um score de risco numa menina lá pré-adolescente, então uma menina de 10 anos de idade, e descubro que o score dela é de alto risco. Então, talvez, se nessa menina mudasse algum tipo de controle de dieta, controle de peso, como eu vou fazer a exposição hormonal dela, eu poderia evitar que ela desenvolvesse câncer de mama. Agora, eu posso ter uma outra menina que ela tem um baixo risco para isso, e essa paciente teria um risco baixo de desenvolvimento do câncer de mama. Mas já viu a gravidade, às vezes, você expor um score desse para uma população em geral sem critério. Então, eu posso interferir muito na vida dessa paciente, igual ocorre hoje em dia com os testes genéticos. A gente tem que tomar muito cuidado para não pesar a mão nisso e acabar solicitando esses exames de forma não racional. Então, de repente, vou mudar a vida inteira de uma menina porque ela vai viver sempre na sombra de uma doença futura. E, por outro lado, também o lado bom disso é um jeito de fazer aquela tão boa prevenção que é a prevenção
primária, então, num caso que essa paciente nem vai desenvolver a doença. Fatores não genéticos são inúmeros, né? Clássicos, envelhecimentos, história pessoal de doenças, de alterações pré-malignas, a alta densidade mamária, eu pus interrogado, porque se associa hoje em dia a alta densidade mamária a muito fator genético e transmissão até familiar disso. Outro fator é radioterapia torácica em pacientes, por exemplo, com linfoma de Hodgkin. Geralmente, essa radioterapia ocorre em mulheres jovens. Nessa fase, ela é muito danosa, aumentando muito o risco de câncer de mama. O IMC elevado tem sido uma informação clássica já. Utilização da reposição hormonal, a ingestão de álcool, sedentarismo e fatores reprodutivos. Então, são ditos fatores não genéticos. Fatores genéticos, dentre eles a mutação do BRCA1 e BRCA2, é muito recente, então, de 1990. É um gene envolvido no reparo então, do DNA. Quando ele falha, você vai ter uma dificuldade na correção dessas pequenas mutações. Corresponde a 2,5% de todos os cânceres de mama, e o grande problema dele é o risco de desenvolvimento de câncer de mama em uma paciente mutada, que pode atingir seus 70%, 80%, não só mama, como ovário. Além disso, outras mutações também que podem aparecer, como CDH1, PT, TP53, TCH2 e o PALB2, que é um gene relacionado ao BRCA também. Em trabalho de Jack Kuzik recente, é bastante interessante essa representação que ele faz, então vamos ver nesse eixo inicial o risco relativo de desenvolver câncer de mama, ou seja, aqui estamos em 1. Aqui a frequência dessas alterações na população. Então, ele começa a mostrar aqui, genes raros são aqueles que apresentam uma alta penetrância, como o BRCA1, BRCA2, levando ao risco relativo de câncer de mama extremamente alto. E outros genes com uma penetrância um pouco maior, mas também levando ao risco, como o PALB2, por exemplo. E fatores que estão acima dessa linha são os fatores que levam ao aumento do risco relativo. Como as mamas densas, a obesidade, o álcool, reposição hormonal, muito discretamente, então, a utilização de anticoncepcionativo oral. E fatores que podem ser protetores, que estão abaixo da curva, que seriam desde a amamentação acima de 1 ano, exercício físico e a paridade, principalmente nos pacientes jovens. Então, essa correlação ela é complexa. E lembrar que esses fatores de exposição estão diretamente incorporados com genes também. Então, de repente, essas pacientes que apresentam uma alteração já genética, elas vão ter um maior risco dessa alteração progredir e se transformar em um câncer. Para a gente ser mais objetivo, a gente utiliza modelos matemáticos, que vão desde aqueles que vocês conhecem, extremamente simples, como o Gale, que é utilizado por uma população completamente normal, para estimar através da tabagem, por exemplo, decidir, uma paciente de 50 anos, qual o risco dela ter câncer de mama? Mas ela não tem nenhum fator de risco familiar ou risco pessoal prévio. Ou outros, como outras calculadoras, como o Boadicea e o próprio IBIS, o Tarikuzi. Então, são plataformas, existem inúmeras que estão disponíveis online na internet. O CanVis, que seria uma versão do Boadicea, tem sido bastante utilizado, porque ele tem essa versão em português, que coloca informações muito importantes. Então, ele coloca desde detalhes do paciente, estilo de vida, como é a saúde da paciente, da parte obstétrica, quantos filhos ela teve, como ela faz o rastreamento mamário, se ela tem alguma história pessoal de câncer de mama, incluiu já o risco poligênico, apesar de ser pouco realizado ainda, e também a história familiar, que é o mais importante. Então, nós construímos o pedigree da paciente. Então, aqui só um vídeo mostrando. Nós podemos, então, alimentar os países. Infelizmente, vocês vão ver que os países a gente entra como outros, porque foi baseado em países do hemisfério do norte. Vocês podem colocar a sua data de nascimento, altura, peso, é feito o cálculo automático do IMC. Se a pessoa consome bebidas que vão desde o famoso copo de vinho diário, que começou a ser já criticado a dose acima de 2 copos, cervejas, etc., a respeito da saúde dessa mulher. Ela está na menopausa. Que idade foi a menarca dela? Ela usou anticoncepcional? Se ela já está na menopausa ou não? Então, aqui, entrando exatamente nessa fase,
quando foi a menopausa dela e se ela usou algum tipo de reposição hormonal, por quantos anos e qual tipo de reposição hormonal. Vocês estão vendo que é bastante completo essa anamnese e ele faz a gente não esquecer nenhum dado. Em relação à multiparidade, se você teve filhos ou não, da parte de vocês, se ela fez mamografia, em relação à densidade, ele é autoexplicativo, então ele vai colocar ali uma informação sobre a densidade, a classificação do BRAS em relação ao tipo de densidade. História clínica da paciente, por exemplo, então, qual a história dela? Ela já foi submetida a algum procedimento cirúrgico? Ela já teve algum antecedente de câncer in situ, ou mesmo câncer invasivo ou em ovário? Então, são informações que vão elevar muito o risco dela. E o score poligênico, se ela fez ou não, e qual foi o valor desse score. A história familiar é o que mais é importante na hora de você construir o pedigree, que é colocar esses numerosos familiares que nós podemos ter na família. O mais importante, sempre na anamnese, vocês devem, eu nem falo perder tempo, mas é dar muita atenção a esses riscos da família, mesmo os tumores que vocês acham que não tenha nada a ver com câncer de mama, por exemplo, que vocês estão avaliando. Aqui, quando você faz o pedigree, ele é bastante interessante, você clicando exatamente em cima do parente, você consegue alimentar as informações. Então, vocês vão desde os familiares de primeiro grau, segundo grau e por aí vai. Então, dessa maneira, nós conseguimos, de forma bastante clara, quantificar para essa paciente o risco dela de câncer de mama. E mais importante, ele vai produzir gráficos para a paciente e, além dos gráficos, como eu mostro para a paciente, muitas vezes, a incidência ou não que ela pode ter de ter câncer. Eu vou mostrar agora o aspecto final, essas modificações que eu posso fazer em determinado membro da família e ali a produção do cálculo do risco dela. Ele já vai avançar no vídeo. Ó, só estou colocando informações de câncer de mama, de próstata, câncer masculino, por exemplo, câncer de próstata, que pode estar envolvido em mutações genéticas. E ali algumas informações sobre tia, se essa tia teve um câncer de mama, em relação a tipo de tumor, se for no receptor positivo, negativo ou não, tá bom? Então, deixa eu só ver se eu consigo avançar um pouquinho. E aqui, como eu mostro para o paciente, então eu consigo mostrar para a paciente o gráfico dela, então o risco dessa paciente, um alto risco. Além disso, mostrar exatamente nessa demonstração gráfica qual seria o risco para a paciente. Então, isso a gente vai mostrar para a paciente esse tipo de gráfico. Tá? Em relação a fatores não genéticos, a idade da menarca tem sido importante. Então, o risco relativo da paciente, ela pode aumentar 5% para cada ano mais cedo que for essa menarca. A gente sabe que esses fatores como cigarro, obesidade, dieta, o ganho de peso da mãe dessa criança durante a gravidez e fatores psicossociais podem estar envolvidos nisso. Nós percebemos que em 100 anos houve uma redução da menarca de 17 para 12 anos. Em relação à menopausa, esse risco anual, cada ano que eu sigo em frente com a menstruação, é de 2,9%. A gente percebeu que em 100 anos foi de 49%. Para 51 anos, a idade média da menopausa. Ainda sobre fatores como gestação e amamentação. As gestações têm sido cada dia mais tardias, as pessoas têm menos filhos. O primeiro parto, quando ele é antes dos 20 anos de idade, ou seja, uma situação bastante hipotética atualmente, traz um risco de proteção em torno de 70% quando comparado com o urigésio. Porém, se esse parto ele é acima de 35, esse risco acaba sendo maior com uma paciente que não teve filhos. Então, devemos pensar nessa proteção relativa, então, das gestações. Gestação, ela tem um aumento inicial nos primeiros 5 a 10 anos, e depois existe uma queda na incidência de câncer de mama. Alguns fatores em relação à gestação e amamentação têm sido envolvidos. Então, parece que a gestação leva a uma diminuição na quantidade de células tronco mamárias, uma redução da sensibilidade aos próprios hormônios esteroides, ou estrogênio e progesterona da paciente, levando a uma menor progressão e formação do câncer de mama. Porém, algumas teorias acreditam que não. Nós temos uma alteração no microambiente, principalmente nos primeiros 5 anos, com o aumento de células mieloides, elas alterariam
o ambiente humoral, o ambiente imune dessa região, reduzindo a resposta imune com ação pró-tumoral. Isso me justificaria, nos primeiros anos após a gestação e a amamentação, um aumento inicial do risco do câncer de mama. Agora, voltando, a nossa paciente está engravidando cada vez mais tarde, com idade. Imagina que ela engravida com 35, 40 anos, quando ela começar a ter esse aumento de estímulo hormonal que eu acabei de escrever, vai coincidir com o aumento que aconteceria pela própria idade dela. Por isso que a gente pode justificar isso com o aumento da incidência do câncer de mama. A amamentação, ela protege principalmente nas pacientes jovens, principalmente naquelas pacientes em torno, ao redor dos 20 anos de idade. Cada 2 meses de amamentação pode ter uma redução de risco em torno de 4%. Não é limitado aos tumores receptores positivos. Existe uma redução de enzimas e fatores de crescimento, por exemplo, a PAP-A, que acaba levando a uma proteção, ou seja, uma redução que iniciaria pela amamentação, tá bom? Mas não esqueçam que, inicialmente, gravidez, amamentação na fase inicial, você pode ter um aumento nos primeiros 5 anos. Densidade mamária, área de vocês, vocês cada vez mais veem a relação da densidade com câncer de mama. Esse risco relativo, ele pode ir de 1,8 até 6. Lembrar que 60% dessas alterações de densidade podem ser devidas a fatores genéticos e transmissão genéticas. A densidade mamária tem sido incorporada nas calculadoras de risco, então é um fator determinante bastante interessante, funcionando como um biomarcador realmente de risco do paciente. Tem sido estudado muito a relação com densidade mamária. Então percebemos que nessas mamas muito densas, nós temos uma celularidade maior, quantidade de colágeno é maior, a presença maior de células fibroblastos. Sabemos que o câncer de mama tem uma preferência de desenvolvimento nesse tipo de localização. Em relação ao ambiente imune, você tem um ambiente imune maior, então a celularidade maior também. Apesar que nós sabemos que a imunidade, esse infiltrado em relação à quimioterapia, você tem um infiltrado maior, pode trazer para você informações que essa quimioterapia vai ser mais efetiva. Mas quando falamos sobre alta densidade mamária, esse excesso de imunidade local poderia estar relacionado com a maior incidência de câncer de mama também. Então, o entendimento desse microambiente parece ser muito importante na densidade mamária. Obesidade é um problema mundial e esse IMC aumenta o risco relativo para tumores na pós-menopausa. Porém, na pré-menopausa, acreditem, a obesidade pode levar a uma proteção. Bom, então, a obesidade é relacionada principalmente com os tumores na pós-menopausa. O aumento da conversão de androgênios e estrogênios, uma conversão maior periférica que acontece na paciente, principalmente na menopausa. A insulina, os fatores de crescimento têm sido muito relacionados, a presença de adipocinas também, e esse ambiente de processo inflamatório crônico. Perda de peso tem um impacto mais importante em pacientes jovens, de 22 a 44 anos. Na pós-menopausa, a perda de peso não parece ter um impacto importante. Falando sobre câncer de mama, tá? Não estou falando a respeito de câncer de endométrio, por exemplo, que sim, a perda de peso na menopausa vai ter um impacto positivo. Atividade física já tem sido muito divulgada, diversos estudos mostraram realmente uma proteção tanto da origem do câncer de mama, quanto da proteção de uma paciente que já tem câncer de mama, com a realização da atividade física. Existem numerosas justificativas, mas principalmente modificações na celularidade que nós temos nesse microambiente ao redor, na região mamária, por exemplo. Então, a ativação de algumas células, essas células que vão combater as células cancerosas, aumento de CD4, por exemplo. E não esqueçam, eu posso ter uma melhora tanto na progressão quanto na formação de metástases dessa paciente. Então, a atividade física, ela parece ter um impacto em diversas esferas da carcinogênese. O álcool, infelizmente, trabalho recente mostrou que acima de 30 gramas por dia, ou seja, 2 taças, eu começo a ter um aumento preocupante do risco de câncer de mama. O mecanismo, lembrar que o álcool já é um carcinógeno classe 1. Ele classicamente, já sabemos que eleva o nível de estrogênio, ele é ativador do receptor de estrogênio, porém,
A elevação de enzimas como álcool desidrogenase aumenta o risco de dano ao DNA da paciente. Além disso, outras alterações celulares, como redução de CD8. Essa dose sugerida, que teria um risco relativo aceitável, seria em torno de uma taça por dia. Eu, particularmente no consultório, tento fazer a paciente evitar esse uso diário, muitas vezes concentrar alguns dias da semana ou em dias alternados, por exemplo. Mudanças de estilo de vida vão interagir, principalmente a gente percebe que existem os chamados os fatores não modificáveis, são modificáveis porque, independente do meu estilo de vida, eles não vão mudar, seja a parte genética, a idade da paciente e a origem étnica dela. Porém, fatores modificáveis como uma dieta, redução do tabagismo, do alcoolismo, redução do sedentarismo e a implementação de atividade física vão levar, conforme eu falei, além de uma redução da origem do câncer, da progressão do câncer, uma melhora da qualidade de vida. O desafio de todos é como nós vamos implementar isso. A gente sabe que, com o passar dos anos, fica muito difícil aderir a tratamentos. Então, como vou mudar o estilo de vida numa paciente que já está na meia-idade? Como ela vai mudar a sua alimentação, a sua dieta? Quem não tem condição, o governo vai oferecer esse tipo de atividade? A gente sabe que, em muitos locais, é praticamente impraticável essas mudanças. Então, é difícil, depende muito de educação, de como essa paciente está sendo educada quanto a isso. Esses estudos, eles tentam relacionar esse tipo de círculo, né, vicioso. Então, em que uma dieta hipercalórica leva um ambiente de obesidade e um ambiente pró-inflamatório. Então, esse processo, ele acontece e ele não termina mais. Então, tudo que eu puder interferir para reduzir a obesidade, seja atividade física, dietas menos calóricas. Hoje em dia, até se aventa a utilização de anti-inflamatórios, um sono mais adequado, atividade física. Em alguns estudos, até a utilização de vitamina D ainda não provado, eu poderia reduzir o processo inflamatório e, novamente, diminuir a incidência e a progressão do câncer de mama. Vários, hoje em dia, guidelines, eles já incorporam as mudanças de estilo de vida, que vão, com tudo isso que eu acabei falando, implementação de controle de alimentação, implementação de atividade física. Então, isso já tem se tornado muito importante mesmo nos guidelines. E tem opções preventivas atuais, por exemplo, como cirurgias, que não seria ideal de partir diretamente para uma cirurgia profilática. Salpingoforectomia, também profilática, nas pacientes com mutação BRCA1, BRCA2. Porém, outras medidas importantes, que seriam as mudanças de estilo de vida, que vão depender também de política pública, e utilização medicamentosa. Para isso, lembre, eu preciso quantificar se essa paciente ela é de alto risco mesmo. Medicamento ideal, ele seria barato, seguro, lógico, efetivo, com poucos efeitos colaterais, não deve alterar a qualidade de vida dessa paciente. O ideal seria que eu pudesse manter um anticoncepcional junto, por exemplo, uma amamentação junto, não tivesse que interromper ele. Seria de depósito e não associado a medicamento para câncer. Então, isso seria o mundo ideal, de uma droga perfeita, que a gente, felizmente, a gente percebe que não existe isso. Vamos lembrar que a quimioprevenção atual, ela é feita com esses moduladores seletivos do estrogênio, dentre eles, tamoxifeno e raloxifeno, e os inibidores da aromatase em uma quantidade menor, anastrozol e exemestane. O grande problema desses medicamentos vão ser seus efeitos colaterais associados. Estudo recente de Descens em 2018, ele foi apresentado em San Antonio, ele fez um estudo que ele comparou pacientes de alto risco, carcinoma in situ, doenças, lesões precursoras, ele utilizou tamoxifeno numa dose de 5 mg, então ele reduziu de 20 para 5 e comparou com placebo. Então, o que, que ele fez? Um estudo simples, que ele pegou então um braço, ele deu tamoxifeno 5 e outro braço tamoxifeno, placebo e não tamoxifeno, durante 3 anos. Ele percebeu que houve uma redução, então, no grupo tamoxifeno, mesmo em baixa dose, houve uma redução tanto da incidência de câncer de mama, quanto na diminuição da recidiva de doença contralateral, por exemplo. Vamos perceber que essa redução na dose de 20 para 5 constou ser efetiva. Uma crítica desse estudo foi ele não ter comparado com o grupo, o meu tratamento padrão pela tamoxifeno 20 mg. Então, dessa maneira, eu consegui fazer o quê? Melhorar a aderência do paciente.
Esse tipo de redução tem sido usado não por todos, mas a gente tem tido cada vez mais uma tendência a utilizá-los, principalmente nessas condições que o estudo contemplou. Devemos lembrar, quando falamos sobre prevenção medicamentosa, a gente tem que ajudar o paciente a tomar a decisão, depende de tempo isso. Mostrar todas as opções para pacientes, descrever exatamente cada uma delas. A nossa decisão ela tem que ser neutra. Um grande problema do médico é quando ele não acredita naquele tratamento. Então, na hora que ele vai utilizar, ele acha que os efeitos de melhora da hematase são muito importantes. Na hora que ele vai, ele fala, olha, tem um medicamento, porém ele pode perder massa óssea. Então, às vezes, ele mesmo já toma a sua decisão. Então, você tem que acreditar no tratamento que você quer. Desmistificar o problema de droga tóxica, os efeitos colaterais e associação com quimioterapia. Às vezes a paciente acha que é uma quimioterapia. É importante que toda consulta vocês expliquem isso para a paciente. E lembrar que menos é mais. Então, sempre melhor você ter uma paciente. Menos é mais não quer dizer em relação à quantidade de medicamento. É informação. A gente tem que dar o mínimo de informação necessária que seja suficiente para ela tomar a decisão. Não falar em excesso, porque também você vai acabar afastando a paciente do medicamento. E como que eu comunico? Risco relativo? Risco relativo não, risco relativo é para a gente. Para essa paciente, é melhor eu comunicar com porcentagem ou com uma ilustração igual a essa. O risco é esse, se eu usar o medicamento, eu vou ter uma redução dessa magnitude. E se você prescreve o medicamento, você tem que saber manusear os efeitos colaterais. Senão você não vai convencer a paciente. Então, já pense nos principais efeitos colaterais. A gente sabe que os medicamentos são um problema de aderência. Essa prescrição de medicamento era 5 anos, agora em alguns casos 3 anos. Porém, pode ter um impacto na vida dela. Imagina a paciente, toda vez que ela toma um comprimido, ela não acha que está tomando uma vitamina. Ela acha que está tomando um medicamento que mulher com câncer usa. Então, ela tem sempre uma relação negativa do uso daquele medicamento. A taxa de interrupção chega a aproximadamente 50% dos casos. O que é importante? Essas consultas periódicas, normalmente a cada 6 meses, enfatizar a necessidade da utilização da quimioprevenção. Mas, de novo, você precisa acreditar nisso, senão a paciente não vai acreditar também. A gente consegue manusear os efeitos colaterais? É de forma efetiva? Não sei. Tá? Então, a gente consegue a utilização, por exemplo, de antidepressivos para reduzir, às vezes, os efeitos colaterais. Às vezes, usar medicamentos até como anticonvulsivantes, medicamentos para neuropatia, como gabapentina e pregabalina. Terapias que nós não acreditávamos, às vezes, antigamente, consideravamos alternativas, são terapias que podem ajudar, terapias cognitivas, inclusive yoga e hipnose. Medicamentos naturais, novamente, com resposta muito individualizada. Sintomas vaginais podem ser importantes em pacientes que usam, por exemplo, inibidor da aromatase. Infelizmente, esses hidratantes, eles resolvem como hidratante de pele naquele momento que você aplica. Hoje em dia, fracs e laser de CO2 são energias que usam na parte vaginal e têm muito boa resposta, tanto para atrofia vaginal, quanto eu pessoalmente não acreditava, comecei a fazer e a paciente, de forma muito objetiva, sente melhora. Então, eu fiz um vaginal, as síndromes urogenitais, aquela incontinência que está se instalando, tem funcionado muito bem. Tanto frax e laser de CO2. E além do estrogênio vaginal em baixa dose, uma situação de exceção para casos realmente refratários. A artralgia tem sido um problema importante nas pacientes com inibidores da aromatase. Entender que a gente não entende o mecanismo exato. Normalmente, eu uso medidas que vão desde anti-inflamatórios, associação de antidepressivos, até as medidas ditas alternativas, como acupuntura, yoga, exercício físico. Porém, nós não entendemos exatamente como acontece esse mecanismo da artralgia, e é um sintoma importante para a paciente, ela não aderir ao tratamento. Existem medicamentos e estudos que vão, como a metformina, combatendo muita atividade inflamatória relacionada à insulina. Bifosfonatos, hoje em dia, ele já é sabidamente para pacientes oncológicas, ele é antiproliferativo, ele inibe a formação de metástases ósseas, mas parece ter um aspecto positivo na redução da incidência do câncer de mama. Retinóides como o forentinide também têm sido aplicados, não na prática clínica, e anti-inflamatórios, de novo, para tentar reduzir a atividade anti-inflamatória do paciente.
mas nenhum eles implementados de forma ativamente prática no dia a dia da gente. A barreira da quimioprevenção, ela vai esbarrar novamente no médico. O médico tem que acreditar, ele tem que convencer o paciente ele tem que aceitar, mas o sistema tem que ajudar, porque não adianta. Infelizmente, alguns não devem saber, eu não consigo, muitas vezes, no SUS, às vezes, você implementar a quimioprevenção com amoxifeno. Eu preciso ter uma lesão, eu preciso ter uma lesão in situ, por exemplo. Então, às vezes é difícil eu explicar isso para o paciente, às vezes ela não tem esse acesso. Ah, faça atividade física, melhore a sua dieta, mas você vai ter como orientar essa paciente? Então, são barreiras importantes, a gente avançou muito, porém a gente esbarra em barreiras como essa. A medicina hoje em dia tem sido cada vez feita mais sob medida, a gente vê isso nas doenças invasivas. Então, conhecendo a diferença entre uma mama normal e uma mama neoplásica, a diferença entre uma mama normal e uma mama densa, como é que funciona esse microambiente dela? Então, esse microambiente mais celular, essa presença maior de colágeno, como é a atividade imunitária, eu vou saber decidir, estratificar qual paciente que eu vou ter que tomar mais cuidado e investir nas ferramentas, inclusive radiológicas, nesse grupo. Os riscos poligênicos, os scores de risco poligênico vão ser muito importantes se eu conseguir classificar essa paciente. Hoje em dia, o entendimento dos subtipos moleculares do câncer de mama, que vão desde aqueles que eu sei que a incidência vai aumentar, como os luminais, no Brasil, eu sei que está aumentando a incidência de câncer de mamas triconegativos ou HER2 positivos de mau prognóstico. Então, entendendo isso, eu vou saber vigiar melhor minha população. E essa relação complexa ainda entre os diversos tumores, tumores uterinos, tumores de mama, tumores coloretais, tumores pancreáticos, tumores hepáticos, nós estamos começando a entender. Por isso que na anamnese de vocês, coloque em forma todos os tumores, mesmo aqueles que vocês não acreditam que não tem a menor relação com eles. Dessa forma, a gente vai construindo o nosso conhecimento, tá bom? Gostaria de agradecer uma foto antiga, a relação sempre boa nossa com a radiologia. Realmente, acho que o radiologista, eu tenho a felicidade de ter grandes amigos radiologistas e a felicidade de ter um ambiente maravilhoso de trabalho, tanto no hospital escola, quanto na minha vida privada. E o radiologista, ele é direto, a relação nossa tem que ser muito aberta, direta, assim, realmente, de ficar trocando mensagem e contato telefônico o tempo inteiro, tá? Eu acho que eu tinha que deixar esse QR Code também para vocês. É isso. Parabéns, Sérgio, pela aula maravilhosa. As fotos são lindas, os slides lindos que você apresentou. Adorei aqueles modelos. Ah, mas obrigado. É um assunto que eu acho que ele é sempre interessante, sempre a gente aprende alguma coisa. E vocês lidam o dia inteiro com pacientes com de alto risco. Vocês vivem isso, às vezes, mais que a gente. Vocês conversam com a paciente mais que a gente, às vezes. Né? Eu queria saber o seguinte, eu tenho uma dúvida. Nessas pacientes de alto risco, né, que você tem um risco aumentado maior que 20%, você tem uma faixa etária limite na sua cabeça, porque isso não tem definido no mundo, em que você para de tratá-la como alto risco? Então, tipo assim, ela tem mais de 20%, mas ela tem 60 anos, ainda não tem câncer de mama. Você continua fazendo mamografia, ressonância, ultrassom, anuais? Meu ambulatório de segunda é uma dúvida diária que os residentes perguntam, porque realmente a gente não tem essa informação e às vezes vem aquela paciente de 70 anos de idade, com alto risco, não testada, que a gente não consegue testar muitas vezes essa paciente no serviço público, e com uma mama completamente impossível substituir. Você fala, vai para a ressonância, paciente ou não, né? Infelizmente, a gente acaba tomando decisões muito individualizadas. Eu sempre olho muito a densidade mamária para decidir se eu vou ter benefício ou não da realização da ressonância para complementação. Então, eu realmente personalizo muito isso. Lógico, sempre vejo muito a condição dessa paciente. Então, qual a expectativa de vida dela, a relação com outras doenças que ela venha a ter, mesmo outras neoplasias, para saber então quanto que eu vou em frente nesse meu rastreamento. Mas eu tendo, na maior parte das vezes, pacientes de alto risco,
a investir muito no rastreamento, não só mama, como o ovário, que a gente acaba esquecendo nessas pacientes. Então, infelizmente, sabe que o tumor ele pode aparecer nessa população, mas o bom senso, né? Então, uma mama completamente lipossubstituída, que tem uma visualização muito clara com a mamografia, ok. Mas vocês pegam aquelas pacientes que têm densidades altas, às vezes, mesmo uma mulher de mais idade, aí eu, às vezes, eu fico com um pouco de medo em não, num ambulatório de alto risco, e não investir nessa paciente. Mas é uma dúvida que a gente tem, fica discutindo o tempo inteiro, caso a caso, né? Érica? E deixa eu te perguntar outra coisa, como você é desse ambulatório, né? Você tem percebido que algumas pacientes, antigamente, paciente jovem, com menos de 40 anos, né? Agora a gente tem visto gente com menos de 30 tendo câncer de mama, não raro residente aqui com câncer de mama. E algumas, você faz o teste genético e não tem alteração genética. O que, que você atribui a isso? E são pessoas magras, que você acha que tem a ver com esse negócio do Tefal? Como é que é? Não sabe, né? Então, você tem a... Hoje em dia, a gente mais descreve o que está acontecendo no Brasil, por exemplo. O câncer de mama cada vez mais, numa idade mais precoce, uma fase tumores de intervalo, tumores extremamente agressivos, o que não está acontecendo nos países do primeiro mundo. Então, provavelmente, hoje em dia, se aventam teorias, né, em relação à pesticida, por exemplo, tem bastante, muito forte isso. Então, a influência desse pesticida na nossa população mais jovem, um disruptor para ela, levando essa carcinogênese precoce, fatores ambientais, mas a gente desconhece isso. Mas a gente tem cada vez mais, às vezes, puxado até um pouco o rastreamento da paciente, na menor dúvida, você acaba puxando um pouco essa informação. Mas a gente não tem essa informação do que poderia estar causando. O que provavelmente alguma coisa ambiental deveria estar, porque a gente está fora da curva do mundo. No mundo, os tumores triponegativos eles têm reduzido e aumentado os tumores receptor hormonal positivo na menopausa, relacionados a esses fatores que eu falei, de obesidade, dieta, que é muito claro na população mais pós. Mas, realmente, a nossa população, a gente não entende exatamente o que está acontecendo. E você tem aquelas pacientes, uma situação muito difícil para a gente, quando você pega uma paciente, teste genético inconclusivo, uma VUS, por exemplo, uma alteração que ela tem no seu teste genético, ela ainda não foi classificada, por enquanto, não patogênica, mas às vezes a paciente pode ter uma história familiar não tão forte, mas pode ter uma história familiar e você fica numa situação de saber o que você faz, né? Será que eu trato ela com algum risco? A gente sabe que a gente não tem justificativa de fazer uma adenectomia profilática com uma paciente com VUS, mas a gente fica numa situação, às vezes, o famoso entre a cruz e a espada, né? Então, é difícil, Érica. A gente vai descobrir isso, acho que nos próximos anos. Quais são esses fatores envolvidos? Eu até estava tentando fazer um projeto que eu pegava pacientes com câncer de mama, analisava a mama dela, alguns carcinógenos ambientais, e você pegava, por exemplo, pacientes frutos de mamoplastia que não tem câncer, e ver se a presença mudava do carcinógeno no parênquima de uma mulher com câncer ou não. Uma paciente comum. E o grande problema nosso é que esses estudos, você tem que ver de onde a paciente veio, ela está em São Paulo, mas de que região ela veio, ela teve alguma exposição ambiental. Essa é a dificuldade no nosso país, que é tão grande e a população migra muito. A Maria Helena quer fazer outra pergunta, mas eu, antes de passar para a Maria Helena, deixa eu só perguntar uma coisa. Qual é o gene que tem relação do câncer de próstata com mama? Você sabe? Quer saber, Dudu? Não, a gente tem o check 2, por exemplo, muito relacionado com câncer de mama de próstata, dos famosos de BRCA1, por exemplo. BRCA1 existe a relação, então, quando câncer de mama em homem câncer de próstata. Mas do próstata. BRCA1. Mas o check 2, por exemplo, vai estar relacionado ao aumento de câncer de próstata, então, uma história familiar de próstata, está relacionado com câncer de mama também, tá bom? Beleza. Acho que a Maria Helena quer falar. Bom dia. Parabéns a todos, a Érica, a organização, o Sérgio. Eu queria parabenizar e dizer que esse título já da aula é um título que promove muita reflexão.
que é um assunto que não me abandona, porque eu fico vendo, desde a época que eu fui aí do HC, né, muitos anos atrás, como assistente até agora, você mostrou dados de 1800, né, daquela coisa, olha, é, se já tem na família, pode ter de novo. Mas olha como é difícil fechar o raciocínio, porque a maior parte dos casos são pessoas, felizmente, que não têm história familiar. Né? Senão seria ainda mais dramático. Sim, né? Sim. E idade do parto, amamentação, eu sempre penso, a gente como cidadão até, né, uso de tamoxifeno, escutando as mulheres, a gente coloca um peso sobre elas, né? É, porque não dá mais para as mulheres, né, que estudam, a maioria não consegue mais ter parto antes dos 18, 20 anos. Né, amamentação, então tem fatores que realmente nós não sabemos, você, de certa forma, você falou, a gente não sabe. E daí uma coisa me chamou a atenção sobre os fatores não genéticos psicossociais que você falou, e então o que seriam esses fatores psicossociais? Porque dentro de tudo, foi o que me deu o maior ponto de interrogação, foi isso daí. Você sabe que os estudos eles colocam de forma genérica, mas aqui, quando entra o fator psicossocial, você sabe que eles levaram a aventar até a possibilidade da mãe grávida, a dieta dessa mãe grávida, o estresse psicossocial da mãe grávida, e o impacto isso levando à menarca precoce na paciente. A gente não sabe quantificar, mas parece ter uma relação, então, da progenitora dessa menina, que levaria essa menarca precoce. Está acontecendo cada vez mais, mas a gente realmente não sabe. Mas você colocou uma coisa interessante, Maria Helena. Um grande problema hoje em dia, eu tomo muito cuidado quando eu falo para a paciente, ah, a senhora amamentou, porque a senhora teve vários filhos, a senhora vai ter uma proteção, porque ela vem com essa informação, ela fala, eu não fui fazer mamografia, porque eu tive um monte de filhos, amamentei todos, e a gente às vezes dá um peso, uma proteção excessiva nisso, e a gente sabe que hoje em dia essa proteção é menor que as pessoas que realmente têm idade, têm tido filhos cada vez mais tarde. Então, eu tomo muito cuidado com esses fatores epidemiológicos, a gente não dá um valor excessivo nele. E essas calculadoras de risco que eu mostrei hoje, que nem o Canvis, que eu acho que todo mundo deveria usar, que ele ajuda na anamnese a você não deixar passar nada. Eu, quando comecei a mexer com o mama, eu fazia na mão, lembrava na cabeça que eu tinha que perguntar. As calculadoras não, elas vão jogando essas informações. Você vai construindo, às vezes, não numa consulta, em várias consultas o eleitograma dessa paciente. Então, isso facilitou muito a nossa vida. De forma online, você não precisa nem baixar o aplicativo. Isso estimula muito a vocês, no geral, usarem quando estiverem curiosos a respeito até de risco pessoal ou risco de uma paciente. Então, vocês terem, a gente tem um pouco mais quantificado isso na cabeça. Obrigada. Entendi. Fala aí, Chimias. Em primeiro lugar, parabéns, Mazile. Obrigado por ter vindo aí. Muito didática, eu acho que atualizou bastante a gente aqui com essas informações, como que uma mastologista procede na prática clínica, para a gente trabalhar e decidir como que vai conduzir, né, será conduzido aí a rotina dessas pacientes. Aí, aproveitando o gancho na pergunta da Érica, que é uma pergunta que eu iria fazer, em relação a essa impressão, né, a sua impressão, você já respondeu que é uma impressão não mensurada de que o câncer de mama em pacientes jovens está mais frequente, né, um pouco diferente dos dados que a gente tem dos Estados Unidos e da Europa, que a proporção de câncer em paciente jovem parece ser bem menor, mas aqui no nosso meio, principalmente aqui em São Paulo, no estado de São Paulo, parece que é algo mais frequente. Essa é uma impressão que a gente tem também, conversando com os colegas, a incidência, alguns casos em pacientes até abaixo de 30 anos, que a gente teve, não só no hospital terciário, no hospital das clínicas, por exemplo, mas na prática clínica geral. E você tem mudado, você mudou a forma, assim, você antecipou o rastreamento, os exames de rotina dessas pacientes por conta disso, baseado na sua experiência pessoal, Mazile? Ah, eu acho que do ponto de vista pessoal, população de alto risco, a gente tem realmente adiantado um pouco os métodos de rastreamento. Eu acho que a gente ficou com medo em muita situação, por exemplo,
A gente tem sido mais agressivo naqueles casos benignos, que às vezes você pega de mastites puerperais complicadas, essa mama nesse processo pós-parto, a gente começa a perceber que é uma mama que ela tem um risco maior de câncer de mama. Então, a gente começa hoje em dia a solicitar mais exames, tomar mais cuidado, biopsiar mais essas pacientes. Infelizmente, a gente acaba fazendo isso, acaba sendo mais invasivo e pode ter suas consequências. Mas a gente tem muito mais cuidado, eu tenho tomado muito mais cuidado, tanto no meu exame físico, quanto na utilização de qualquer dúvida, utilizar algum método de imagem. Vocês melhoraram, os radiologistas melhoraram muito. O ultrassom, por exemplo, era um exame que a gente falava, nossa, pedi ultrassom, mas a informação era muito restrita. Hoje em dia, vocês melhoraram muito no ultrassom, a curiosidade desse exame ele é muito boa e acaba ajudando muito a gente. Mas realmente eu tenho pesado um pouco mais a mão no rastreamento, principalmente nas populações de alto risco, ou não só alto risco, às vezes risco intermediário. O risco intermediário, muitas vezes, a gente considera ela como alto risco. Realmente a gente não entende o que está acontecendo, mas esses subtipos de biologia desfavorável, eles têm aumentado bastante na população. Não é a fase de rastreamento, né? E tudo que vai ter uma alimentação, né? Não adianta também adiantar muito uma mamografia. Aí você acaba fazendo rastreamentos personalizados, começa com a sua ressonância, ultrassom, ressonância, volta ao ultrassom, etc. Até eu vou devolver uma pergunta, se me permite, aos radiologistas. Né? Para vocês, a gente, pacientes de alto risco, a gente tem o hábito de fazer um exame clínico a cada 6 meses e um exame de imagem corporal. Além do exame físico, mamografia, ultrassom e a ressonância magnética. Nós adotamos um serviço realizar mamografia e, nos próximos 6 meses, a ressonância, muitas vezes, com ultrassom. Para vocês, o que seria melhor? Eu pedir todos os exames de uma vez ou fazer realmente esse exame a cada 6 meses? Vocês têm alguma atualização em relação a isso? É melhor para pegar o câncer de intervalo ou não? É melhor eu correlacionar os 3 exames de uma vez só? Quer falar, Timir? Assim, não nada definido ainda como deveria ser feito. Tem gente que acha que o ideal é fazer a cada 6 meses, né? Tem gente que acha que é melhor fazer mamografia e ressonância e ultrassom no intervalo. Tem gente que acha que é melhor fazer mamografia e ressonância e ultrassom... Não, peraí. Mamografia, ultrassom e ressonância no intervalo. Não sei a opinião de vocês, Maria Helena, Chimizo, Su, como vocês achariam ideal. Não existe nenhum trabalho falando qual a forma de avaliar que seria o ideal. Mas esse intervalo para fazer em 6 meses, para pegar o câncer de intervalo, seria realmente ideal. Pelo menos um exame nesses 6 meses de intervalo. E gostaria também de perguntar para você, se com essas pacientes de alto risco, nem alto risco, como tem aumentado a população mais jovem, tendo câncer de mama, você mudou, porque a gente tem a medicina baseada em evidências e a medicina baseada na prática clínica, né, no dia a dia, que uma vez o Alfredo me falou, eu não vou esperar sair um trabalho conclusivo, né, já que o rastreamento ainda tem essa dúvida toda, a partir dos 40, 50, vendo as pacientes morrerem na minha frente, até sair um trabalho desse, um monte de paciente minha, antes de chegar na idade do rastreamento, já tiveram câncer de mama. Então, ele mudou, eu sei que ele mudou na prática clínica a forma de utilizar. Eu gostaria de saber se você mudou também a sua forma de avaliar fora do contexto baseado em evidência e nessa coisa robusta. Andrea Maciel está aí também, se ela quiser opinar também nessa questão. Só para responder, a gente mudou, com certeza, acabamos mudando muito. Eu, particularmente, tenho uma formação de imagem, sempre tive uma... Sempre gostei muito da imagem próxima, tanto para a ginecologia quanto para a mastologia. Eu acabo até inicialmente fazendo não laudo, mas eu faço o exame clínico, eu acabo fazendo ultrassom quando necessário, mas a gente percebe que a gente mudou mesmo. A gente hoje em dia não pensa, se tem uma dúvida, a gente não fica muito em dúvida, a gente questiona tanto vocês quanto a gente se auto-questiona. Então, eu acho que a gente mudou realmente e concordo até com a posição do Alfredo,
gente não dá para esperar muito. Se a gente tem, sente que aquela paciente possa ter um risco maior, a gente acaba mudando um pouco esses protocolos, tá bom? Mas eu aguardo ter essa informação de vocês a respeito desse rastreamento. Fala aí, Chimizo. Os guidelines, eles não falam, eles não determinam que tem que ser tudo junto, anual. Eles determinam que tem que ser anual. Agora, se intercalar ou não, isso ainda é determinado. Parece que a questão intercalar é algo interessante mesmo, né? Você não deixar, sempre deixar descoberto a cada 6 meses, né? Você intercalar, por exemplo, ressonância a cada 6 meses com a mamografia, e que a gente tem observado aí na prática, os colegas, eles estão adotando bastante esse intervalo, né? A cada 6 meses, você faz um exame de rastreamento para essas pacientes de alto risco, assim, né? Bom, alguém quer fazer mais alguma pergunta? Eu queria fazer mais uma pergunta para o Mazi, mas eu queria dar oportunidade. É para a Jocila, que está aqui, levantou a mão. Quer falar, Jocila? Tá, então pode abrir aí a câmera, me põe e fazer a pergunta. Jocila, tem que abrir o microfone. Então, abre o microfone, Jocila. Aí, abriu. Oi. A minha dúvida é o seguinte, eu queria saber se atualmente com esses chips da beleza, com a reposição bioidêntica, se já tem estudo que cruza isso com aumento ou com algum tipo de incidência para o câncer de mama? Não tem. A gente tem visto esse tipo de paciente, às vezes aqui no consultório, com lesões proliferativas, com o próprio carcinoma, tendo que tirar o chip. Às vezes eu vou muito atrás do que tem, a quantidade hormonal, a gente não consegue nem essa informação. O que tem de estrogênio, os outros hormônios associados, até sucedor em alta dose. Então, é bastante complicado ainda, cada vez mais a gente tem visto isso, mas não existe estudo relacionado com isso. E o termo bioidêntico, eu tenho tomado muito cuidado, porque às vezes você vai formular uma reposição hormonal, se algumas farmácias falam, esse hormônio é bioidêntico. Mas eu explico para ela. Boa parte das pacientes tem câncer de mama pelo próprio hormônio dela, que mais bioidêntico que o teu próprio estrogênio, né? Então, isso é mais um efeito de marketing, de traz proteção nenhuma. Mas, infelizmente, cada vez mais, e geralmente quem põe o chip não é nem ginecologista, tá? Nutrólogos, outras especialidades, e eles colocam, e você não tem informação nem da quantidade de estrogênio. Verdade. Tá? Então, não sabemos. Obrigada. Quer comentar, Maria Helena? Rapidinho, mas concordo exatamente que vocês falaram sobre o período de exame, Sérgio, mas me preocupa às vezes que eu vejo que tem paciente que faz mamografia 2 vezes por ano. Tem que lembrar de fazer o rodízio, né? E eu, pessoalmente, eu gosto muito de fazer ultrassom depois que foi feita a ressonância, para sair do second look, sabe, de chamar de novo a paciente. Eu acho que me ajudou muitas vezes, de evitar de ter que fazer isso daí, eu acho que é uma coisa que ajuda, se você está no mesmo serviço, tem correlação, acho excelente. No nosso serviço, a gente adota esse semestral justamente também para não perder o paciente. Porque o paciente passando com vocês a cada 6 meses, e conosco, em alguma situação, a gente acaba conseguindo não perder essa paciente, ficar naquela rotina anual que acaba sendo muito grande com uma paciente de alto risco. Mas é ótima dica do ultrassom pós. Tá. Olha, será que tem mais alguma pergunta? Obrigada, se não tiver, eu queria fazer uma última pergunta para o Mazília. A Su. Não, não. Pode ir lá. É, eu ia agradecer a aula. Muitas das coisas que eu ia perguntar, a aula foi tão completa que o próprio Mazili já foi sendo durante a aula, né? E, assim, eu acho que muitas das coisas, infelizmente, deu uma falhada na minha transmissão e eu perdi algumas coisas, mas então eu vou fazer uma última perguntinha, pegando então esse gancho, né, dessa última pergunta da doutora Jocila. O que você tem recomendado às suas pacientes, né, a respeito da anticoncepção, né, anticoncepcional, aqueles DIUs, né? A evidência que eu tenho atual, apesar de eu mostrar um gráfico que ele mostra um risco, o anticoncepcional ele é colocado num risco relativo um pouco acima da curva, a gente considera o anticoncepcional como um medicamento seguro para o paciente, então,
de gente não contraindica o uso de anticoncepcional para uma mulher, mesmo se for de alto risco. Não temos estudos ainda seguros falando sobre a segurança dos DIUs de progesterona, então a gente não contraindica ainda um Mirena com levonorgestrel, por exemplo, para a população mesmo de alto risco. A gente continua. A evidência que a gente tem até agora, alguns estudos até chineses em relação a carcinoma in situ, parece não ter interação entre o uso do Mirena e aumento de risco de câncer. Porém, toda paciente com diagnóstico positivo de carcinoma in situ ou invasivo, aí sim a gente para qualquer uso de estrogênio e mesmo retira o Mirena em todos os casos. A gente não deixa de ir em pacientes com carcinoma in situ ou carcinoma invasivo. Tá bom? A gente não tem essa evidência ainda. Tá. Ô, Erika. É a pergunta final, Chimisa. Última, Mazili. Aí é a Erika que está. A Erika pode ser. Mazili, como que você tem feito para solicitar o painel genético, no caso, em pacientes diagnosticados com câncer de mama? Você tem pedido de uma forma geral ou você seleciona a partir de faixa etária, a partir de risco, história familiar? Uma segunda pergunta, e quando que você incorpora o geneticista, quando que você encaminha a paciente para o geneticista? Tá. Primeira, uma pergunta bastante interessante que vai mudar muito como é que você pratica a medicina. No sistema público, primeiro, no sistema público, a gente tem grandes ambulatórios de alto risco, até geneticistas, mas a gente só faz a pesquisa genética em protocolos de pesquisa. Então, a gente não tem isso difundido. A gente só consegue fazer, por exemplo, todos os exames de rastreamento de forma mais efetiva, examinar essa paciente, mas eu não consigo fazer o teste genético, salvo exceção. Na clínica privada, o grande problema hoje em dia é que todo mundo está pedindo teste genético, seja um especialista, seja uma pessoa que não tem a menor noção do resultado. Então, eu explico, para pedir um exame, você tem que saber, quando vier o resultado, o que você vai falar para a paciente. Então, muito cuidado em solicitar exames para pacientes extremamente jovens. Qual vai ser o impacto disso? Eu recebi esse dia uma paciente de 15 anos, que a mãe teve câncer de mama, o cardiologista pediu um teste genético e veio mutação de BRCA1 para ela. Então, imagina, ela recebeu essa informação, ela viu, foi procurar. Como é que eu vou orientar? Vou tirar suas duas mamas, vou tirar seu ovário, você não vai ter filho. Então, é muito complicado. Então, primeira coisa, peço o exame se você souber como analisar esse resultado. Se eu pensar na prática, no meu consultório, eu consigo solicitar todos os testes genéticos, eu peço normalmente o painel expandido, que não pega só BRCA1 e BRCA2, que pego outros, como PALB2, TCHK2, então eu consigo ter um painel mais amplo. Plano de saúde, alguns aceitam seu pedido direto, mas a maioria vai querer que a paciente passe com o geneticista faz o cálculo do risco do paciente, e aí sim ele consegue direcionar onde fazer, mas a maioria dos planos de saúde autoriza a pesquisa simples do BRCA1 e BRCA2. Eu normalmente no meu relatório de pedido de exame eu coloco o cálculo de risco, o modelo que utilizei, qual é a história dele, às vezes até o gráfico do heredograma da paciente, e a maioria tem autorizado. É um teste que já reduziu muito ao valor. Hoje em dia, um teste completo gira em torno de R$ 1.300, R$ 1.500, um painel simples menor que R$ 900. E lembrar que o importante quando você pede um teste genético, se você tiver a paciente com câncer na família, você tem que pedir o exame primeiro para ela, porque você descobre aonde veio a mutação de origem. Aí você vai pesquisando a mutação nos outros pacientes. Então, sempre incentivar a realização do teste inicial na paciente que teve o câncer de mama. Então, uma paciente jovem que teve câncer de mama, em vez de você pesquisar todo mundo, começa às vezes, faz o heredograma e tenta descobrir qual é essa primeira paciente que você vai avaliar. Mas uma tendência mundial, principalmente ditada pelos Estados Unidos, é a realização do teste genético amplamente pela população, tá? Então, aqui que a gente adota pacientes de risco moderado ou alto risco, lá existe uma tendência de se fazer cada vez mais pela população como um todo. A gente ainda não tem, você não tem ainda evidência de nenhum tipo de benefício de fazer isso, tá? Então, é um grande problema, problemas jurídicos. Você, hoje em dia, nos Estados Unidos, se enfrenta muito isso. Você saber que você é mutada, esse banco de dados já chegou a vazar
pela internet, e imagina as seguradoras americanas, elas deixam de fazer seguro de vida com o paciente mutado, por exemplo. Então, é uma informação muito delicada. Na hora que você vai solicitar o teste genético, você tem que também pensar nisso, né? Então, nessa informação, uma paciente mutada, e aí? Sou mutada para BRCA1. Ah, vou fazer no plano de saúde. Ele pode não te aceitar mais, né? Então, é importante que essa informação seja muito criteriosa, o sigilo é muito importante nessa informação. Tá bom, Otimismo? Tá ótimo, obrigado pela resposta. Obrigada, Ish. Olha, eu gostaria de agradecer novamente pela brilhante exposição, ter compartilhado seu conhecimento conosco, foi maravilhoso. A gente teria tempo aqui para... Eu tenho um monte de coisa para perguntar, mas não dá tempo, né? Mas, de qualquer forma, muito obrigada. Você está convidada aqui para ser moderador e vir aqui comentar nossas reuniões. Foi um prazer ter você aqui conosco. E muito obrigada pela presença de todos, né? Pelo prestígio. Obrigada. Obrigado, tá, e parabéns pela iniciativa de vocês, tá bom, Érica? Parabéns. Muito mesmo. Obrigada, viu? Parabéns, até logo, gente. Tchau, obrigado, Marzili. Tchau, tchau.